O moçambicano concluiu com sucesso a décima etapa de 759 quilómetros, 375 quilómetros dos quais cronometrados, que ligam o AD da Wasir a Bicha, com um tempo de 4 horas 59 minutos e 18 segundos, onde acabou por terminar na 105ª posição numa competição que fazem parte 128 pilotos. O australiano Toby Price, com um tempo de 3 horas 5 minutos e 32 segundos, foi o vencedor desta etapa. Nesta quinta-feira, Paulo Oliveira vai cumprir 501 quilómetros, dos quais 346 quilómetros cronometrados, que ligam a cidade de Bicha de uma ponta para outra. Refira-se que no último sábado, dia de descanso, Paulo Oliveira foi recebido pelo embaixador de Moçambique na Arábia Saudita, Faisal Kassamo. O Rally Dakar é a mais longa prova de rally do mundo e é disputada desde 1978, edição que foi realizada em Paris, na França, seguindo até Dakar, no Senegal, mas devido à falta de segurança na Mauritânia, os organizadores cancelaram a disputa em 2008, realizando os eventos seguintes de 2009 e 2019 na América do Sul. Refira-se que a edição de 2020 foi realizada na Arábia Saudita. A competição é aberta a participantes amadores e profissionais, sendo os amadores representando cerca de 80% dos participantes. O rally é um evento de resistência, onde o terreno que os competidores percorrem é muito mais difícil do que o usado nos rallies convencionais, e os veículos usados são veículos de todo o terreno. A maioria das sessões especiais competitivas são de todo o terreno, cruzando dunas, lama, grama de camelo, rochas, entre outras. As distâncias de cada estágio percorrido variam de distâncias curtas até 800 a 900 km por dia. Muito pó, uma etapa muito dura. Levantámos, eram 4 da manhã, começámos a andar de moto às 5 e estamos a chegar agora às 16h30, portanto, 11 horas e meia.